como é que é, pessoal? Tudo fixe? Bem, estamos a sair aqui já de noite. Vídeo passado deu uma puxadinha de dia. Agora estou aqui a sair de noite e tal. Vamos ver como é que fica aqui as filmagens. Se a via tiver muito escura. Vamos ver. São 20 horas. Domingão. Final de domingo. Um bazar. Acho que essa hora também tem um movimento um pouquinho agitado. Se fosse lá para as 23 horas de domingo, já é bem mais isolado. Dois Swifts vermelhos. Já tenho que testar um desse. Parece bem interessante. Olha lá o Swift ao lado do Getz. Bem mais largo. Para mim seria um bom substituto do Getz. Um Swift. Gosto bem do stop dele. Acho que esse carro com os pneus um pouquinho mais largos ia ficar show. Gostaria de apanhar um Asticário aqui com Kia. Dá um bigode. Mas os vídeos que eu vi na internet é um carrinho que 1.2, mas chega de lá os seus 180 normalmente. Quer dizer que tem um bom andamento. 4 cilindros. Digo que é um bom substituto do Getz porque a Suzuki tem uma boa fama de durabilidade, então Getz é rijo, Getz é galinha rija, então esse Suzuki aí, mais recente e tal,
E essa aí fixe. Fazer a operação stop aí à frente. Aquela hora estavam. Agora não. Vamos dar uma puxada aqui. Vai um 170. Sim, carro da frente. Tem um espaço ali, acho que ele está a acelerar um pouquinho.
Pessoal, rolê básico, noturno, sem grandes coisas, muito trânsito, deu para dar quase 170. Fiquem ligados, fui.